E aí, meus amigos, tudo tranquilo? Hoje eu estou trazendo para vocês algo bem interessante que aconteceu com o Ben 10 e com o Mutante Rex. Muitas pessoas acreditam que o Mutante Rex é o sucessor espiritual do Ben 10, já que eles são bem parecidos. E para falar a verdade para vocês, eu acredito realmente nisso, que o Mutante Rex é o sucessor espiritual do Ben 10. A não ser pelo fato que um consegue construir máquinas que saem do seu corpo e o outro consegue virar uma gama imensa de alienígenas. Resumindo, esses dois desenhos têm públicos gigantescos por causa de todas as aventuras e as histórias que cada um mostra para o seu público, que são incríveis, contendo vilões e heróis incríveis. Os dois desenhos conseguiram surpreender os fãs quando eles apareceram em um crossover juntos. Agora vocês imaginem, Mutante Rex e Ben 10 em crossover. É, isso aconteceu. E ainda tem mais. Nesse crossover, eles ficam lutando juntos por um único objetivo. Algo que também foi muito legal. Ah, o jeito que o Ben 10 foi animado foi meio diferente, já que tiveram que adaptar ele para a dimensão do Rex. Então, os traços ficaram um pouco diferentes. Antes de falar sobre como o crossover acontece na animação, temos que entender como o Ben acaba chegando lá na dimensão do Rex, porque ele aparece do nada e brigando com todo mundo, com o Rex, já que ele estava achando que ele estava no planeta barra universo dele, já que não tinha nada sido explicado pra ele ainda. Tem uma comic da DC que se chama Hero Times 2, e lá explica como o Ben acabou parando dentro do portal que fica entre várias dimensões. O Ben estava no Japão junto com o Kevin e a Gwen. E enquanto o Kevin e a Gwen estavam passeando, o Ben estava filmando um comercial do Sr. Sorvete. E lá fora do estúdio, um portal se formou e o Omnitrix, como é uma ferramenta muito potente, acabou sendo atraído pro portal, levando o Ben junto com ele, já que os dois estão ligados ali por eternidade, né? Assim, ele acaba caindo no universo do Mutante Rex. Até aí, tudo bem. A comic continua falando algumas coisas bem parecidas com o que acontece na animação, só que tem algo que eu quero destacar, que é os Evos que aparecem. É tipo um pack com vários monstros controlados por uma única pessoa, que se chama Van Clays. E isso acontece na comic, e é sensacional, porque os monstros são bem estranhos. Já no crossover da animação, o Ben e o Mutante Rex acabam tendo que enfrentar uma ameaça que eu acredito que é bem mais perigosa do que os Evos. E o nome dele é Alpha. E o objetivo dele é conseguir nanites para destruir todos ali naquela dimensão, que no caso é a dimensão do Rex, já que ele foi praticamente excluído de lá. Enquanto o Alpha tenta de qualquer jeito concluir os seus objetivos, o Ben tenta de qualquer jeito ajudar o Rex, pois ele está passando por um aperto muito grande, porque o seu melhor amigo acabou ficando em coma quando o Ben apareceu, porque eles tiveram que lutar e tal, e não ficou bom pro lado do amigo do Rex. Então ele estava muito bolado com isso, e o Ben acabou percebendo isso e quis ajudar, mesmo correndo risco de não poder voltar mais para sua casa. O vilão desse crossover tem uma história bem interessante que mostra que ele poderia ser ainda mais reutilizado, já que tem uma certa profundidade na história dele. Ele é uma perigosa entidade que pode conseguir o poder de corpos hospedeiros e absorver máquinas, incluindo nanites, que são as máquinas microscópicas que foram criadas pelos cientistas durante o projeto Nanite. Quando ele foi criado, ele acabou desenvolvendo consciência e tentou absorver os nanites que estavam embutidos na população humana, matando os humanos no processo, já que o corpo humano não aguentava aquela energia toda e acabava virando poeira. Ele foi considerado muito perigoso e não podia mais permanecer na Terra. Então, usando um portal dimensional equivalente ao projeto da nulidade lá do Ben 10, chamado de disruptor dimensional, o César, que é quem o inventou, baniu o Alpha da Terra para onde ele não iria matar mais humanos. No entanto, sem o César saber, o Alpha foi enviado para a nulidade, que é a arma mais poderosa que é usada para prender alienígenas no nulificador e bani-los para uma cadeia interminável intergaláctica, onde ele possivelmente entrou em contato com um alienígena dimensional equivalente aos nanites que o Alpha usou para voltar ao mundo do Rex e mais uma vez buscar o seu pai para tentar matá-lo, já que ele tinha banido ele da Terra.
Então, o Alpha tem uma história bem interessante. Esse crossover faz muitas coisas impressionantes acontecerem, como por exemplo, o Ultra T se fundindo com o Rex. Isso foi incrível, e eu ainda não sei o porquê uma parte 2 desse crossover ainda não aconteceu, já que deixaram um gancho enorme pra isso no final, onde mostraram o Alpha tentando escapar dessa prisão. Isso poderia ser usado pra uma parte 2, onde ele poderia escapar ali da sua prisão, onde ele estava contraído, e fazer ele voltar com tudo. Aí o Rex precisaria chamar o Ben pra conseguir, de algum jeito, prender ele. Será que o Ben 10 e o Mutante Rex poderiam voltar em um crossover novo? Quem sabe um filme? Acho que isso ficaria legal, mas eu acho pouco provável que isso aconteça, já que o Ben 10 tá numa onda de reboots aí da Cartoon Network e o Mutante Rex acabou na terceira temporada. Então eu acho difícil, só que nunca perdemos as esperanças, né? Vai que isso aconteça, porque aquilo foi meio que um filme, o crossover deles. Porque teve um vilão fixo, teve também um final e teve um começo. E a história ali no meio deles. Então aquilo foi, sim, praticamente um filme. Então podemos sonhar ainda com o retorno dos dois juntos. Porque lá no final desse crossover, o Rex ainda fala que ele queria poder ver o Ben de novo. Porque eles se deram super bem. Só que foi dito pra ele que a matemática não está dos seus lados. Porque, sabe, muitas dimensões, dimensões infinitas. Então poderia não acontecer quanto poderia acontecer. E no final teve aquele gancho que, nossa senhora, vai ter a parte 2, vai ter a parte 2, vai ter a parte 2 e até agora nada. Então, eu tô muito esperançoso que isso possa acontecer, porque o Ben 10 retornou com o reboot. Então, por que eles não poderiam trazer, assim, Mutante Rex e Ben 10 juntos de novo? Ficaria legal, não ficaria? Eu tenho certeza que ficaria mais um crossover muito louco. Poderia até rolar uma minissérie desses dois juntos aí. Ficaria muito show, mano. Ficaria muito show. Então, fazer o que, né? Enquanto não sai, a gente tem que se contentar com o passado dos dois aí, porque com reboot nem cola, hein? Então, galera, se você tem algum momento importante sobre algum desenho, alguma polêmica que eu possa falar de um desenho assim que não seja tão novo, mas que seja, sabe, que a galera curta, deixa aí nos comentários que isso é muito interessante e eu posso trazer um vídeo sobre isso. Então, deixa aí o seu like pra mim trazer mais vídeos. Eu estou indo nessa. Até mais com mais uma aventura e eu fui!